Fala galera, meu nome é Danilo Pereira e este é o canal Vostok. E o livro dessa semana, A Estrada, de Vassily Grossman, um livro da editora Alfaguara, tradução do grande Irineu Franco Perpétuo. Que livrão, gente, que livraço! Esse livro aqui é como fosse uma porta de entrada para a obra do Vassily Grossman. Principalmente para a principal obra do escritor, ou até mesmo dizem uma epopeia da União Soviética, que é Vida e Destino. Vassily Grossman nasceu em 1905 na cidade de Berdichev, hoje fica na Ucrânia. E o Vassily Grossman, ele é reconhecido mundialmente como um dos maiores nomes da literatura russa e da literatura mundial. Foi autor, como eu já disse, do aclamado romance Vida e Destino. Romance que ele publicou, que foi escondido secretamente antes da publicação total dessa obra. Existe todo um mito sobre essa obra, né? Que ela foi escondida, ficou muito tempo escondida e depois veio à luz. E é uma obra também, saiu pela editora Alfaguara e com a mesma tradução, que é do Irineu. É uma obra que está na minha lista de desejos e futuramente também vou ler. Mas vamos começar com essa obra singela do Vassily Grossman, A Estrada, que é uma compilação de contos, tem relatos aqui e cartas que o escritor escreveu para a própria mãe. É interessante que o Vassily Grossman, ele foi correspondente de guerra, então ele viu toda a queda da Alemanha na Segunda Guerra Mundial, e ele foi o primeiro escritor a fazer um relato sobre um campo de extermínio nazista, que foi o de Treblinka, aonde existe também, o texto está aqui dentro dessa obra, se chama O Inferno de Treblinka. É um relato que me deixou muito impactado, assim, eu fiquei muito angustiado lendo essa história, porque o Vassily Grossman, ele tem as técnicas narrativas como um jornalista, então ele se situa o leitor no meio daquela, todo aquele extermínio, daquela confusão que teve ali. Mas vamos falar sobre A Estrada, esse livro aqui que é a porta de entrada para a obra do Vassily Grossman. É um livro de contos, tem relatos, tem algumas cartas que o escritor escreveu para sua mãe. Interessante também que algumas cartas que ele escreveu foi depois que ela morreu e ele ao mesmo tempo respondeu. Complicado, né? Não muito para aquele que ama, né? Perde aquele, né, perde a sua base, ele é explicável. E essa obra aqui vai dar toda uma ideia de como era viver, como funcionava a época, né, do stalinismo, da Segunda Guerra Mundial, a União Soviética. E o Grossman, ele enaltece os seus escritos aqui na forma de dor, de sofrimento. Então é uma época que o sangue reinava. O interessante é que a cada capítulo dessa obra aqui, tem uma introdução que é de dois tradutores do inglês, que traduzem do russo para o inglês, Robert Chandler e Yuri Bityuna, acho que é alguma coisa assim. E o Grossman, ele escreve melhor a cada década. E os seus últimos contos são de extrema importância na história da literatura russa, né? Porque captava mesmo aquele espírito da época. Eu não vou ficar aqui falando de todos os contos. Eu separei um conto só para falar e para falar também sobre o relato que ele fez de Treblinka. O conto se chama Na Cidade de Berdichev, e ele é ambientado, né, nessa cidade na época da guerra russo-polonesa, e vai falar sobre uma heroína, uma comissária lá do Exército Vermelho da União Soviética, chamada Vavilova, que ela está grávida. Ela grávida, ela tem que escolher entre a sua gravidez, entre cuidar do seu filho ou seguir os camaradas, né, na guerra. Depois que ela descobre que ela está grávida, ela faz de tudo para perder o bebê. Ela toma banho quente, para de comer alguns alimentos, tentando, né, fazer um aborto ali espontâneo. Espontâneo não, né? Querendo fazer um aborto, mas não consegue, e a criança nasce, vinga, é um menino, e daí há uma transformação, né, na Vavilova,
porque ela começa a ter aquele teor feminino de mãe, de querer cuidar. Olha, fecha a janela porque o vento está pegando no meu filho, sabe? Protegendo mesmo. Aí o texto, né, dá essa conotação de uma mudança no personagem, mas aí ela recebe a visita dos camaradas lá, então ela vive nessa dúvida, o que ela tem que escolher entre seguir a revolução ou cuidar do seu filho. A escolha dela é seguir a revolução, seguir a guerra, e ela abandona o filho. O que o Vasily Grossman quer dizer nesse sentido? Que nessa época a ideologia era tão massacrante, a ideologia era tão primordial, que as pessoas abandonavam as vidas, que as pessoas enalteciam muito mais a ideologia de uma guerra do que a própria vida. O Vasily Grossman é perfeito nessa toda essa mudança da personagem da Vavilova, que ela entra com aquele espírito revolucionário de guerra, tem o filho, né? Tem aquele ar de pureza, de mãe, e depois volta à revolução. Ali o Vasily Grossman, ele mostra dois nascimentos, tanto da criança, né, quando a criança nasce e tal, quanto do nascimento da guerra, da revolução. Então, na época, eles respiravam, inspiravam essas situações. O que era melhor? A guerra do que a própria vida. E são textos assim que o autor sempre vai mostrar também o teor, o poder do Exército Vermelho, que os russos eram a salvação. Em alguns contos, o autor vai mostrar ali, né, que os personagens, né, as pessoas esperavam uma mudança, queriam sair fora do stalinismo e achavam que a Alemanha vinha em socorro deles, mas foi o contrário, né? E para mim, o melhor relato aqui, o melhor não, né? O mais fascinante, assim, o que me chocou mais foi o texto dele, O Inferno de Treblinka. Porque o Vasily Grossman, ele coloca o leitor dentro do ambiente. Eu me peguei lendo essas passagens, né, em Treblinka, imaginando eu na fila, imaginando eu nas grades, sabe? O livro que te coloca dentro de uma situação histórica. Eu me vi na fila dos judeus sendo fuzilados, eu me vi sendo cinzas. É bem chocante mesmo o relato que o Vasily Grossman faz do campo de extermínio. As pessoas chegavam todas felizes. Ah, vamos trabalhar, os ciganos, né? Agradecendo aos seus deuses. Quando chegam lá, começam a perceber que são enganados. E assim, o que o Vasily Grossman relata, que quando os judeus chegavam, a primeira coisa que eles falavam, né, dos seus pertences, pegava o que tinha valor e os documentos deles queimavam. Ali você apagava o nome, a identidade da pessoa. Aquela pessoa já não existia mais. Existia no físico, mas no papel já não existia mais. Reduziam seus nomes a cinzas. E a parte que mais me absorveu na leitura mesmo foi a questão do forno. Porque os alemães começaram a perder a guerra, né? Começaram a tomar um pau dos russos. Quando eles perceberam que estavam perdendo a guerra, tentaram encobrir esses crimes. Como? Fizeram um grande forno, um forno gigantesco, cremaram o corpo dessas pessoas, tiraram das valas, desenterraram e jogaram nesse forno. E o autor fala aqui de milhares sendo cremados durante o dia. E a fumaça negra que encobria o céu em Treblinka era visto de muitos pontos da Europa. Existem fotografias que mostram isso. E assim, você reduz o nome das pessoas a cinzas e também o corpo delas. Você quer apagar de qualquer forma qualquer indício que houve uma pessoa ali, que houve um judeu chamado fulano de tal. É impressionante porque depois o que eles fizeram com essas cinzas, né, os caminhões jogavam nas estradas. Você imagine uma estrada toda negra, feita de cinzas, de pessoas. Se um dia muita gente visita esses campos, vão nesses lugares, você pensar que você está pisando e parte daquele solo pode estar, né, uma partícula, um mínimo de vida, que é uma célula carbonizada,
de uma pessoa que viveu há muito tempo atrás, você ali com seu pé em cima daquilo, imaginar que aquela estrada, aqueles cantos, aqueles lugares são feitos de cinzas de pessoas, é uma dor mesmo. Eu até achei que a estrada era nesse sentido, mas não. Tem um conto que é estrada, tem uma mula como protagonista, tal. Mas para mim, a estrada de Vassili Grossman vai ficar essa lembrança da estrada feita de cinzas dos judeus. É um livro doloroso de ler, mas é assim, um livro necessário. Esse foi o livro da semana, Vassili Grossman, A Estrada. E até mais.